tá filmando? Já. Ah, não, não, não. Já sabe, escreve o nome. Eu sou tripé, não. Não chamo de ninguém, não. Tilinha, quente, hein? Nossa, mas tem muita gente. Quanta gente! Ô, Geninha! A gente foi só até me ver lá pra ver ele soltando na área. Então, não tá vendo só o que tava no manual aqui. Geninha, tá mesmo? Thank you.